A banda Sinfônica Ambulante existe desde 2011 e já abriu um show de grandes artistas, como Gilberto Gil e o cantor Criolo. Os músicos apostam na troca de energia em apresentações como esta e o público agradece. Nós adoramos. Cadé também veio junto e adoramos. Uma delícia, uma tarde deliciosa, com muito som. É aprendizado, porque eles também ensinaram o som de cada instrumento, então foi muito gostoso. Eu estava na dúvida, porque hoje está fazendo bastante calor. Mas calor a gente passa em casa sem música, né? Então a gente decidiu sair para poder curtir uma música boa. E foi ótimo. A Sinfônica Ambulante é um grupo de Niterói que anima o público com sua descontração e mistura de ritmos. Eles estão fazendo uma série de shows nas unidades do Sesc Rio de Janeiro e hoje foi a vez da unidade aqui de Niterói. Rafael, para o show aqui no Sesc, que foi voltado para o público infantil, o repertório foi especial? Foi especial sim. A gente priorizou trabalhar com muitos ritmos diferentes para que as crianças pudessem conhecer muitas linguagens musicais diferentes, né? E no final a gente também direcionou para fazer mais marchinhas, já que a gente já está chegando no carnaval, e trazer esse resgate das marchinhas antigas lá da década de 20, 30, para a criançada conhecer também. Vocês são bem frequentes no carnaval, surgiram após o carnaval de 2011 e para o carnaval desse ano, de 2018. Como está a programação? Vamos lá, a expectativa é muito grande, né, porque a gente está desfilando com o maior número de músicos esse ano, né? Hoje a gente está aqui só um pequeno número de músicos fazendo esse especial para os Sescs. Mas, na verdade, a banda, né, da Sinfônica Ambulante hoje conta com 15 músicos profissionais, e além dos integrantes do bloco, que são músicos amigos, né, e alunos também da nossa oficina de música. Então, esse ano, em 2018, no nosso carnaval, a gente está desfilando com cerca de 100 músicos. Então, assim, a expectativa é enorme, gigantesca, para a gente conseguir desfilar com o maior número de integrantes possível. E os próximos shows no Sesc serão em São Gonçalo? Diz aí pra gente. Vamos lá. Na quinta-feira, dia 25 de fevereiro, a gente está no Sesc São Gonçalo, a partir das 14 horas. E também na sexta-feira, a gente vai estar no Sesc Tijuca, também a partir das 14 horas. E no dia 1º de fevereiro, o show vai ser lá no Sesc Nova Iguaçu, também às 14 horas. E aí, com esse show, né, no formato oficina e workshop para as crianças também, falando um pouquinho dos ritmos musicais, dos instrumentos, dos tipos de instrumentos da fanfarra, sopro e percussão, né, e aí integrando, né, essa criançada com esses novos ritmos e também com os ritmos antigos, como as marchinhas e sambas, enfim, músicas tradicionais brasileiras. O importante é eles estarem sendo socializados, né? Estarem no meio da sociedade. Eles adoram o carnaval, desfilam todo ano nos Embaixadores da Alegria, que abre as campeãs no Sábado das Campeãs. Eles tocam na banda, então eles gostam muito de música. O propósito não é só estar numa instituição para tratamento, chegar na hora de levar para apresentar a sociedade, a família esconder. Não, tem que ir para dentro, apresentar eles, socializar e amar como eu amo. Trouxe Renata vai para carnaval, Renata faz tratamento desde quando nasceu. E tipo assim, Deus me deu, então eu não vou esconder. Nasceu de mim. Queria aproveitar para fazer dois convites para o pessoal que está assistindo a gente, que no dia 17 de fevereiro, agora sábado, a gente vai desfilar, é o nosso desfile oficial, sábado pós o carnaval. A gente vai concentrar ali às 14 horas na pracinha do Cinema Caraí, Praça Getúlio Vargas. Devemos sair por volta das 4 e vamos fazer um cortejo até o Campo de São Bento. E também a gente estava falando da nossa oficina, né, que agrega muitas pessoas, levando um número aí de quase 100 músicos para as ruas, né, nesse carnaval. E a gente também faz o convite para quem tiver interesse entrar em contato com a gente, que já em abril a gente já vai começar uma nova turma. Quem tiver interesse, entre em contato para a gente aumentar o número de músicos pela cidade.